Fala galera, e vamos dar aqui continuidade à nossa correção da Olimpíada Canguru de 2024. Se liga aí! E sejam todos muito bem-vindos, eu sou o professor Rodrigo Queiroz, vocês estão aqui no Matemática Fácil, galera, dando continuidade à nossa Olimpíada Canguru correção de 2024. Vamos continuar aqui com a galera do nível P. Mas antes disso, aquele acordo nosso de sempre, né? Já vai lá, se o dedo no like, se inscreve no canal, ativa as notificações, compartilha com a galera e vem com a gente. Pessoal, já fizemos ali a correção das primeiras questões, galera do nível P. Lembrando, né? Nível P ali, galerinha dos terceiros e quarto anos, anos iniciais, ensino fundamental 1, assim chamado também, ok? Ok? Então, já trouxemos as quatro primeiras, vamos trazer aqui as quatro últimas questões das. É, de três pontos, as chamadas ali questões fáceis por alguns, ok? Então, vamos lá dar uma olhada aqui na nossa prova juntos. Fala, meus consagrados, tudo bom? Vocês sabem que eu não sou muito de fazer isso, mas se possível, Vossa Senhoria, poderia ajudar com um gostei? É por um motivo bem simples, meio bobo, é que. O YouTube tá matando meu canal. <laughs> Existe uma forma de Vossa Senhoria ajudar não só eu, mas qualquer canal de educação, apenas com likezinho cheiroso. Coisa simples, mas ajuda demais. Obrigado, seus lindos. Agora simbora pro vídeo. Vamos lá, galera. Sem mais delongas, aqui está a nossa provinha. Vamos dar aqui aquela olhadela juntos. Questão de número 5 trazia o seguinte: Na figura há oito carinhas diferentes. Somente uma delas. Não aparece duas vezes. Qual é essa carinha? E qual é a carinha aqui? Não aparece duas vezes. Beleza? Pessoal, peguei ali nossa figurinha, já aumentei para facilitar aí a visualização da galera. Às vezes você assiste ali só pelo celular, então fica uma visualização melhor. Ok? Então, uma das formas que você podia fazer, né, galera? Você podia vir riscando as carinhas de duas em duas, utilizando ali o gabarito também, igual por exemplo, na letra A eu tenho essa caretinha, né? Cabelinho ali meio arrepiado e a boquinha aberta. Onde que eu tenho esses caras? Eu tenho aqui uma figura dessa e eu tenho uma outra. Então, letra A não é. Vamos para o item B. Um carinha sorridente com um chapéuzinho. Vamos achar ele. E as orelhinhas, né? Nota que esse tem orelhinha. Esse primeiro aqui ó, não tem as orelhas. Então, é igual? Não, não é. Eu tenho que achar exatamente esse que tem essas orelhinhas. Então, eu tenho aqui um que está com esse formato. Por mais que eu tenha outros dois que estão de chapeuzinho, só que nota que os outros dois com chapeuzinho, eles não têm as orelhas. Então é bem parecido a figurinha. Eu tenho dois deles? Sim. Só que é, com a orelhinha, chapeuzinho, esse mesmo olho e com a orelhinha, eu não tenho dois. Então, se eu não tenho dois, nosso gabarito, letrinha C. C de certo? Ser de conseguir, professor, arrebentei na minha prova, né? Se a gente olhar rapidinho, galera, os demais a gente tem, né? Olha lá, chapéuzinho, óculos sorrindo e duas orelhas Eu tenho ele aqui e aqui Então esse foi embora Chapéuzinho com óculos sorrindo e sem a orelha Eu tenho ele aqui e nesta posição Cabelinho arrepiado e de óculos sorrindo Vamos achar os dois aqui e está sem a orelhinha, né? Sem orelhinha, eu tenho ele aqui e tenho ele aqui nessa posição, certo? Então realmente o que nós queríamos era este daqui, né? É o único que eu tenho apenas uma vez presente. Todos os demais estão espalhados por aí, tá certo? Questãozinha de número 6, também já ampliei a figura para a gente. Falava o seguinte: uh, Bruno está preenchendo o triângulo da imagem usando peças triangulares iguais. Então, todo mundo vai ter ali o mesmo tamanho. Quantas peças ainda faltam para Bruno preencher completamente o triângulo? Eu quero saber o total que está faltando. Uma das formas de se fazer, galera, ali com o lápis, na hora da prova, você poderia terminar a sua figura, né? Vem ali, ó, vou até fazer de outra cor. Eu venho aqui e termino de fazer os meus triângulos. Olha lá. Tortinho mesmo, tá? Nossa, professor, ah, está torto. Não precisa ficar perfeito. A gente tem que contabilizar quantas estão faltando. Tá faltando um, dois, três, quatro, cinco, seis triângulos e seis gabarito. Letrinha D, D, dei Conta de questãozinha detonada, tá certo? Então, fechando ali os triângulos, a gente resolvia tranquilamente, tá certo? Vamos para a próxima questãozinha de número 7. Também aumentei a figura. Todas aí com figurinhas. Eu sempre, quando posso, eu aumento a figurinha pra gente lá, bom... Qual o numeral do quadriculado ao lado foi feito com a fita mais comprida? E lembrando, essa fita, galera, ela é contínua, ok? Então, vamos enumerando ali e vendo as quantidades. Uh, por mais que aqui, ó, esse cara seja um triângulozinho, mas está uma parte em cima da outra. Então, na verdade, ele é um quadrado que foi dobrado. Então, eu posso contar ele como uma unidade. E sempre que tiver esse formato, eu vou contar como uma unidade, que é o quadradinho, tá bom? Então, tem, ó, um, 2 3 4 5 6 nesse cara. No droado eu tenho 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 e 11. OK. Galera, para ganhar tempo na hora da sua prova, o 1 um já foi embora, né? Ele já não é gabarito nosso. OK. Mas para ganhar tempo na hora da prova. Eh, é... O número 5, nota que ele é o número 2 espelhado, né? Como se eu pegasse minha figurinha e fizesse isso. Então, ele também vai ter 11. Ah, professor, não acredito. Mas só por desencargo de consciência, vamos contar, né? Eu vou ter lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11 unidades. Ok? A gente poderia fazer lá essa contagem, né? Contar ali. Os 11 pedaços. Ok? E aí, contabilizando, galera, é óbvio que a gente vê que é igual, mas igual dê a dica. Tem a mesma quantidade na hora da prova, ganha tempo, não precisa contabilizar. Agora, olha o número 6, vamos contar ali. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Já teria passado. Porém, galera, nesta posição, eu tenho uma fita em cima da outra. Então, na verdade, eu teria que contar mais uma vez, tá? Aqui eu tenho 13 unidades, porque eu tenho uma fita sendo dobrada em cima da outra, tá certo? Então, o número 6 é o que tem mais. Só com 12, ele já ganharia. Mas o número 6 é o que tem mais. Então, nosso gabarito, novamente, letrinha D. D de Conta de questãozinha detonada, tá certo? Vamos aqui para a nossa questão... <coughs> De número 8, mas antes disso, né? Como a gente sempre traz ali palavrinha-chave, ok, galera? Vamos utilizar aqui para chamar nossa palavra-chave. Palavrinha-chave desse cara aqui vai lá nos comentários e coloca carimbo, ok? Palavrinha-chave para ver se você ficou até agora no vídeo, coloca lá a palavrinha carimbo no comentário, cada um no seu ali. É óbvio que seu comentário, sua tristeza, sua reclamação, seu pedido. Pode colocar, mas coloca um comentário separado. Combinado? Beleza? Vamos lá, então. E, além disso, né, galera? Eu não recordei nesse vídeo mais cedo, mas, passando aqui do ladinho, a gente tem também o nosso botão do Valeu, uma forma de você dar ali o seu apoio financeiro para nosso canal, ok? Começa ali a partir de dois reais e tem vários valores. Então, vai lá e dá o seu apoio financeiro. A gente sempre agradece a galera que apoia. A gente continua com o canal trazendo conteúdo de qualidades para vocês, ok? Agora sim, também aumentei lá o carimbinho de cima da pergunta e ele falou o seguinte: após a Helena usar o carimbo ao lado numa folha de papel, qual figura ficará carimbada? Então ela pegou o carimbo, que era esse cara, usou numa folha. O que acontece, galera? Quando eu pego esse carimbo e uso numa folha, ele vai ficar espelhado. Então eu vou pegar aquilo ali. É como se acontecesse o seguinte com ele: peguei meu carimbo. E vou é, espelhar ele dessa forma, ok? Ele ficaria nesse formato aqui, tá certo? Então, o que aconteceu com o nosso carinho? Ele espelhou. Professor, mas na hora da prova eu não tenho como fazer isso, tá, galera? A gente imagina esse espelhamento, né? Olha lá, meu rabinho estava para a esquerda, ele ficou para a direita. tá? Eu peguei minha figurinha e rodei dessa forma. Essa figurinha, galera, qual o gabarito que nós temos exatamente igual esse daqui? Nós temos lá, gabarito, letrinha E. É de Eu consigo, Eu Dei Conta, eu arrebento na minha prova, tá certo? Aqui, galera, fechamos todas as questões de nível 3 da provinha do nível P. E aí, nos próximos vídeos, a gente vai trazer, além dos demais vídeos, a gente vai trazer ali dos demais níveis, aliás, as demais dessa prova também, ok? Passando aqui do ladinho, todas as nossas redes sociais, tem lá o Telegram, o. O Insta, o Twitter X, TikTok, também estamos por lá. E também ali em cima, lembrando que a gente tem um botãozinho do Seja Membro. A partir de R$1,99 você tem ali acesso antecipado aos nossos conteúdos, ok? Vejo vocês no próximo vídeo e até lá!